E aí galera, beleza? Vamos continuando com a série de Metal Gear Solid. Vamos aí a mais uma parte da série. A parte passada foi tensa, né, mano? Enfrentando o Psycho Mantis. Bom, eu tô com um cartão nível 5 aqui, eu vou voltar agora. Acho que eu não posso. Não posso voltar. Que adiante. Ah, vamos se carregar porque eu torrei tudo, mano. Não sobrou nada. Could there be wolves in there? Wolf dogs. Half wolf, half husky. How do you know so much? I ride dog sleds. I'm a musher. I'll take essa parte que tem lobo. Snake, you follow me. Vamos ver se eu consigo voltar agora. Esse jogo é cheio de esquema. Snake, isn't Meryl waiting? Agora não, eles não deixam eu voltar. Não adianta, tem que ir adiante. Tinha uma porta lá atrás, né, que precisava do cartão nível 5. Eu ia voltar pra abrir ela, mas parece que vai ter que ser depois. Caramba, que escuridão isso aqui, velho. Um pouco de munição, tá valendo. Uma ração. Eu posso levar 4 agora, ó. Olha. Talvez a fama seja mais efetiva aqui. Ah, é. Quanto lobo tem aqui, credo. Ah, filha da puta, cara. Fui direto pro ninho deles.
muito escuro esse negócio. Acho que eu posso usar aqui, ó. Tô viajando, ó. Aqui, ó. Isso, visão noturna. Tava viajando na parada, cara. Ah, cara, deixa eu ver uma coisa. Ah, é de diazepam. Só que eu não peguei a sniper ainda, hein. Tem que ver onde é que foi a mulher agora. Tem alguma passagem aqui que eu não tô vendo. Aqui, ó. Deixa eu ver se tem alguma coisa pro outro lado. Não. Snake, what's wrong? I thought you were good with dogs. This place is mine. I'll take point again. Stay back, okay? But the radar isn't working. And since we can't use the mine detector either... Leave it to me. Hey, man. So, what do you think? Pretty good, huh? How did you know where the mines were? It sounds weird, but when Mantis dove into my mind, I was able to see where the mines were placed. Are you impressed? Well, a little bit. Only a little? Ah, man. Os passos dela estavam sumindo e um detector de mina não funcionava. E Meryl, what is it? Meryl, get down! Meryl! Três tiros, mano. Snake, leave me and run. Meryl. I guess I am a rookie after all. Don't worry, Meryl. It's me they want.
Even I know that. It's the oldest trick in the book. The sniper's using me for bait to lure you out. Damn. Shoot me, Snake. No. My gun. I can't reach it by myself. Don't move. I promised. I wouldn't slow you down. I can still help. I want to help you. Quiet down. Save your strength. I was a fool. I wanted to be a soldier. But war is ugly. There's nothing glamorous about it. Snake, please save yourself. Go on living and don't give up on people. Don't forget me. Now get out of here. Meryl! Damn. Snake, it's a trap. The sniper's trick to lure you out. The sniper's waiting for you to go and help Meryl, so he can pick you off. Don't do it. Must be Sniper Wolf, Foxhound's best shooter. Snipers usually work in pairs, but this one's alone, huh? I know her. She can wait for hours, days, or weeks. It doesn't matter to her. She's just watching and waiting for you to expose yourself. Maybe so, but Meryl can't hold out that long. Snake, can you see Wolf from where you are? There's nowhere to hide between here and the tower. She must be on the second floor of the tower. If Wolf is in the communications tower, she can see you perfectly. It's the classic sniper's position. At that distance, you won't be able to hit her with a standard weapon either. You'll need a sniper rifle. Colonel, take it easy. I'm gonna save Meryl, no matter what it takes. Okay. Thanks. What's wrong, Naomi? Nothing. I'm just surprised you're willing to sacrifice yourself. You got the genes of a soldier, not a savior. You trying to say that I'm only interested in saving my own skin? I wouldn't go that far, but... I don't know what the hell my genes look like, and I don't care. I operate on instinct. Like an animal? I'm going to save Meryl. I don't need an excuse. Okay. And I'm not doing it for someone else, either. I'm gonna save Meryl for myself. Colonel, don't worry. Snake, thanks. I understand. I'm sorry. Mano, eu acho que eu tenho que sair daqui, velho. Eu vou ter que voltar e procurar uma sniper. Ah, eu vou evitar esses lobos aqui. Agora eles não me atacaram. Aqui onde a Cole já tava. O que que tem aqui? Parece que tem uma abertura. Ah, é lá no outro lado. A visão. Aí, agora pude voltar. Thank you.
Vamos se carregar, né, mano? Tô zerado. Diazepam. Caramba, aqui é 6, hein? Vamos ver se é no B2, hein, mano? Vou procurar aqui, mano. Vamos ver. Pior que essa parte eu não me lembro de que o cara arruma sniper. Eu acho que... eu vou ter que ir pro primeiro andar. Ah, é. De qualquer maneira, vamos ver aqui na frente. Primeiro. Seis. Aqui não tem nada, mano. Aí pelo menos valeu a pena, né, cara? Eu peguei alguns itens aqui que tava faltando pra mim. E boa. Então, tem que ser aqui pelo primeiro andar. Esqueci que aqui eu não posso usar arma.
Eu até acabei me lembrando de uma coisa agora, galera. Até tive que dar uma olhada. O esquema aqui dos caminhões, né? A gente tem que equipar as caixas. Aqui, ó. Se eu tiver equipado com essa caixa aqui, eu vou para o heliporto. Com essa caixa aqui, eu vou para Nuclear Warhead. No caso, aqui, ó. Então, eu tenho que usar essa caixa aqui, ó. E aí, eu tenho que esperar, mano. Ó, agora eu vou lá praticamente pro início do jogo. Is this all there is to load? For the heliport, huh? Agora vamos utilizar o transporte. Esse que é o. Praticamente essa é a importância das caixas, né, mano? Pra gente fazer tipo uma viagem rápida no jogo. Uma coisa que eu não me lembrava direito. E agora sim, agora vamos entrar aqui. Eu tenho que ir lá pro B2, né, agora pra conseguir a sniper. Aí eu retorno. Ó, tem uma ração aqui, ó. Justo o que eu tava precisando. Não é aqui a saída. Pô, tem algum lugar que eu passei aqui que eu não vi, hein, mano. Que é pra cá, ó. Não, daqui onde é que eu saí, ó. Beleza. Esse túnel aqui, mano, eu utilizei ele bem pouco. Tinha que ter pegado a direita aqui, ó. Tinha pegado a esquerda. Agora sim. Não me lembro o que tinha aqui dentro. Ah, beleza. Nem vou perder meu tempo com esse cara aí. Eu lembro que tinha uma porta aqui em cima que eu não consegui abrir. Vamos ver se eu vou conseguir abrir agora. Essa aqui eu conseguia. Que era essa aqui, galera.
Pior que eu acho que não era também não, porque não tinha muita coisa importante aqui. O que que diz aqui na porta? É nível 4. Essa aqui eu tinha entrado também. Mas eu acho que foi essa aqui de nível 4 que não tinha aberto. Achei que ia ter alguma coisa importante ali, né? Não custa nada a ver. Depois eu vou pro B2 também para verificar. Aqui é 6, ó. É aqui mesmo que eu tava querendo ir, então é o cartão nível 6, ó, para eu abrir aqui. Não adianta, era essa porta aqui que faltou abrir nesse lugar. Engraçado que o elevador nunca tá no andar que a gente chama, né? Segurança tá pesada aqui, mano. Aqui ó, cartão nível 5, visão térmica, PSG-1. You got a PSG-1. You can use that against Sniper Wolf. Hurry up and say. Só a tremedeira que ele tem, ó. Se eu usar o diazepam, né, aí eu evito essa tremedeira. Ah, arrisquei aqui, mano. Olha ali. Ih! Quase encostei a parte na parada. Que eu tô aqui, eu vou entrar em todos, né? Aqui foi onde eu peguei a Nikita. Aqui foi onde eu peguei a Famas. Não me lembro o que tinha aqui. Assim aqui onde é que eu matei o revólver Ocelote. Ah, que merda, hein, cara. Aqui eu não consegui entrar. Aqui abriu, ó. O que que tem aqui, ó? Câmera. O que, que é isso aqui, será? Ah, tire fotos de onde você gosta. O jogo é cheio de segredo, mano.
Bom, acho que é isso aí então, galera. Vou deixar aí pra continuar a partir da próxima parte, beleza? Encerrando aqui mais uma parte da série de Metal Gear Solid. Até a próxima.